Na cidade de Ipatinga, se não fossem alguns moradores, 3 cães e 4 filhotes teriam morrido de fome e sede. A Polícia Militar de Meio Ambiente e o Centro de Controle de Zoonoses foram até o bairro Iguaçu resgatar os animais. Que coisa, né? Mas é muita maldade, né? Olha lá. Eles estariam sozinhos há mais de 10 dias. Um deles testou positivo para leishmaniose. Vamos ver essa reportagem aqui. Pode balançar. A cena é de cortar o coração. Os 3 cães adultos e 4 filhotes foram encontrados abandonados nesta casa no bairro Iguaçu. Em um local sujo, os animais estavam sem água e sem comida. O antigo morador se mudou há aproximadamente 15 dias e deixou os cachorros para trás. Essas condições, elas são comuns de serem encontradas aqui em Patinho? Comumente, assim, a gente tem encontrado algumas situações dessa aqui no Vale do Aço. A dificuldade é a destinação dos animais, que a gente está encontrando é a destinação dos animais. As ONGs não têm recursos, né, para poder acondicionar esses animais. A cadela ainda está amamentando os filhotinhos. Há vários dias abandonados, os animais só não morreram porque um vizinho ao lado viu a situação e se compadeceu. Improvisou um balde com água para matar a sede dos cães. E a comida ele entregava pelo portão da residência que ficava trancado. O que eu pude fazer, eu fiz. O alimento que a gente tinha, a gente dava para eles. O vizinho também dava o alimento, mas graças a Deus que vocês chegaram e agora a gente vai estar feliz porque tem um destino para os cães não entrar em falência igual eles estavam. Os funcionários do Centro de Controle de Zoonoses estiveram no local. Levaram ração para os cães e fizeram o teste de leishmaniose em todos eles. Um dos cachorros testou positivo para a doença e precisou ser levado. A primeira coisa que a gente fez foi avaliar, né, como que a gente ia abordar esses animais. Com exceção da mãe, que estava um pouco brava, defendendo o território, os demais estavam mansos. Então, no caso dela, a gente precisou fazer uma sedação para fazer o teste de leishmaniose. Aí avalia o estado geral dos animais, coloração de mucosa, estimativa da idade dos filhotes. Né, eles ainda não têm idade para fazer o teste de leishmaniose, mas estão clinicamente bem. E aí, para a gente poder orientar como que é a condução segura com esses animais. Né? Um animal dócil, você vai lidar com ele de uma forma, um animal, né, que pode ter um potencial agressor, não sei se tem. Né? Ela está ali vigiando, fazendo a função dela de guarda. Né? A gente tem que tomar mais cuidado, foi por isso que a gente fez a sedação. Nós vamos pedir o apoio dos vizinhos, né, para poder continuar tratando os animais, até a gente conseguir um local adequado para destinar esses animais. Porque na situação que eles estão aqui, está inviável a condição deles aqui, né? Mas a história dos animais abandonados ainda não acabou. Até encontrarem um lar definitivo, eles vão ficar aqui nesta casa aos cuidados dos vizinhos. O que a gente espera é que todo mundo se une e divulgue, né, e posta foto, aí uma ajuda de uma forma, outra ajuda de outra, um divulga, o outro talvez acolha em lar temporário, e essa união de forças, porque não existe, é o exemplo que a gente tem. Quando acontece com uma criança, existe a entidade de acolhimento. Né? Quando acontece com o animal, infelizmente a sociedade ainda não tem uma entidade. Né? Na sessão de controle de zoonoses, um caso assim a gente não recebe. Né? A gente tem os critérios para recebimento, né, que são definidos pelas próprias autoridades. Seria um animal que de fato agrediu ou um animal doente, né, com uma justificativa, com um laudo para eutanásia. Então não é o caso desses aqui, são animais saudáveis. Que bom, né, que tem alguém que conseguiu ver, né, se compadecer. Tem gente que vê determinada realidade e passa de largo, né, deixa pra lá, não é problema meu. É assim, ué. É assim, é um ser vivo, né? Aqui, quem quiser adotar os animais, pode fazer contato com a ONG Meu Amigo Cão pelo Instagram. Aí o Pantaria colocou meuamigocão.mac. É isso aí, né? Meuamigocão.mac, que é Meu Amigo Cão, a sigla, né? Mac. Tá aí, ó. Só seguir no Instagram lá, a turma que é de pertinho lá, vai lá levar os cãezinhos e dar água fresca, raçãozinha e carinho, né? Porque o animalzinho faz bem demais na casa da gente. Tem uns que são bagunceiros, mas aí faz parte também.